querer implementar no Santos. Bom, você tem um caminho a desenvolver, não necessariamente você precisa de computação de alto desempenho no nível de que o Santos Dumont pode oferecer, mas se for necessário, está aberto também para os nossos alunos. Bom, cotas de bolsa, que é uma das dificuldades nossas, nós temos um total de 41 bolsas de doutorado e 22 de mestrado, distribuídas dessa forma que está aqui: 22 da CAP, 16 do CNPq, essa da FAPERJ e 2 da PUMA. E de mestrado, como está aí também. Bom, a alocação de bolsas se dá através de um processo de seleção, que vocês já conhecem, que participaram dele. Então, através de um processo de seleção, tanto da entrada como na distribuição das bolsas também. Eventualmente, alunos podem ser aceitos sem bolsa e eles podem ser, depois, ter direito à bolsa, vai competir com os novos que entrarem. Bom, um aspecto importante que está aqui é que você precisa ter cumprido determinadas regras e tem. Eu não sei porque não está saindo, né? Matrículas, que tem que prestar atenção, há 4 matrículas ao longo do ano. Vocês estão nesse período aqui, provavelmente todo mundo já se matriculou. Há uma outra em junho e uma última em setembro. E para os alunos de doutorado, há um processo também de qualificação, de exame de qualificação, que é contínuo ao longo do ano, assim que ele atinge esse estágio que demanda fazer esse exame de qualificação. Bom, aqui tem uns dados estatísticos sobre o ano de 2018, né, onde foram se candidataram, né, 37 ao doutorado, alunos ao doutorado. Desses, 16 dobraram matrícula, né? 11 dos alunos de doutorado concluíram, doutorado do ano passado, está mais ou menos na média. Mestrado, foram 72 candidatos, 22 matriculados e 6 concluíram o mestrado. Esse ano já, 5 já concluíram o mestrado e 2 concluíram o doutorado. Bom, as grades de curso, vocês todos já sabem, eu não vou dar muito detalhe, mas os cursos nossos estão em 3 cestas, uma de matemática, uma de computação e uma de modelagem. Em cada uma delas existe uma disciplina obrigatória. Tá? Já não chegou, mas vai chegar aqui. Tá aqui. Então, no grupo de computação, essa disciplina é obrigatória para aluno de mestrado ou doutorado. Então, e há regras para isso, ele tem que ser aprovado nessa disciplina. Há uma disciplina obrigatória para modelagem computacional e outra para cálculo numérico, que é a disciplina de matemática. É obrigatório ser aprovado. Aprovado significa ter conceito C, pelo menos, que seria o mínimo exigido. Se ele não tiver esse conceito C numa primeira tentativa, ele tem direito a uma segunda. Se perder na segunda, ele pode ser, ele vai ser desligado. Então, é preciso cuidar com essas questões do regimento que estão disponíveis, vocês sabem, mas eu vou só lembrar rapidamente. Para o aluno de mestrado, bom, aqui seria as disciplinas de doutorado. Tá, não vou entrar em detalhe. As de não de doutorado, as disciplinas GBs, que são mais voltadas para aplicações ou para temas mais recentes de pesquisa, etc., né? Você tem disciplinas nas áreas que estão colocadas aqui, que não estão todas, apenas exemplo, né? Disciplinas do grupo GP. Mas, e há também a parte de estudo dirigido. Com o seu orientador, o aluno de mestrado tem direito a fazer um estudo dirigido e o de doutorado, 2. Próximo. Bom, aqui que serão as etapas que eu estava querendo me adiantar, que é o seguinte:
O aluno de mestrado tem que fazer pelo menos 3 disciplinas obrigatórias, isso tem que fazer mesmo, e mais 5 que podem ser GBs. Então ele faz 8 disciplinas. De doutorado são 9, sendo 3 obrigatórias, 9 GAs, 3 obrigatórias e 9 GBs. Pode também fazer validação, que são disciplinas que são aceitáveis, como eu fiz em outra instituição, e seriam aceitáveis aqui, porque tem conteúdos que têm a ver com o trabalho dele. E outras que seriam equivalência, que são cursos praticamente idênticos aos que são oferecidos aqui, que eventualmente foi feito fora, você tem o direito de fazer essa equivalência. Bom, o exame de qualificação se aplica exatamente somente ao aluno de doutorado, né? Ele deve fazer esse exame no prazo máximo de 2 anos e meio após o ingresso no programa, que é em fluxo contínuo. Isso depois de ter completado pelo menos 27 créditos GAs, que seriam aqueles que eu me referi. Os créditos estão equilibrados. Você tem que fazer 6 créditos GAs e mais 3. Então, esses 6 são 2 créditos ou duas disciplinas na área de modelagem, 2 disciplinas na área de computação e 2 disciplinas na área de matemática. Isso está adaptado no regimento. Né? Então, para o grau de mestre, é obrigado a fazer 8 disciplinas e de doutor, de 18 disciplinas, sendo, no caso de mestrado, 3 GAs, que podem ser aquelas 3 obrigatórias. Obrigatoriamente tem que ser aquelas 3 obrigatórias, ele pode fazer mais GAs que podem ser convertidas também para cumprir as 8 disciplinas. E o do doutorado, além das 3, ele faz mais 6 GAs. Além da questão do requisito, uma questão importante são esses prazos que eu tenho que cumprir. Então, para você ter o grau de mestre, esses são os requisitos. Você tem que cursar as 8 disciplinas, sendo 3 obrigatórias, dentro dos prazos que estão colocados aqui, com o rendimento exigido. Então, as obrigatórias ele tem que ter pelo menos 6 em cada uma, mas o conceito dele tem que ser equivalente a B, ou seja, 3. A média dele, o CR dele, não pode ser 2. Ele terá que ser pelo menos 3 ou mais. Então ele tem que completar esses três disciplinas que dariam 9 créditos obrigatórios, 15, mais outros 15. Né? Frequentar os seminários, pelo menos 80% dos seminários no primeiro ano, né? E essa questão da língua inglesa, que é obrigatório ser aprovado na língua inglesa e, finalmente, apresentar uma dissertação de mestrado. E esse é o requisito. Para o aluno de doutorado, os requisitos são esses que estão aqui: 27 créditos GAs, né? Mais outros 27 que podem ser GB e também podem ser completados com GA, com os rendimentos exigidos mínimos, pelo menos CR maior ou igual a Q3, e fazer o exame de qualificação, e no caso tem 2 línguas estrangeiras que ele tem que fazer uma capacitação, sendo uma obrigatoriamente em inglês. E além de completar a tese de doutorado, conforme exigido da no regimento. Bom, o exame de qualificação é em fluxo contínuo. E ele escolhe o tema onde vai ser trabalhado, de tema de pesquisa para tese. Ele pode escolher um artigo de revisão daquela área e apresentar
perante uma banca que é composta por uma comissão, existe uma comissão de qualificação, que é composta atualmente por 5 membros, e ele tem que encaminhar esse pedido com 20 dias de antecedência. O que se espera nesse exame de qualificação é que ele já tenha bem definido o tema de trabalho e que esse tema faça sentido, de acordo com a área de pesquisa, as áreas de pesquisa do INCC, e que ele tenha, digamos, demonstre capacidade de levar aquele tema dele. Bom, e é em fluxo contínuo. Bom, há regras aqui sobre essa questão do doutorado, do exame de qualificação. Se ele não for aprovado no primeiro exame, ele tem direito a uma segunda chance, respeitado certos prazos aqui, então ele tem que submeter isso dentro do prazo que seria no máximo até 2 anos e meio, após a entrada, e o próximo terá que ser 3 meses depois do que ele eventualmente tenha fracassado. Pode seguir. Bom, presta atenção nessa questão que há regras para desligamento, e tem ocorrido, infelizmente. Então, esse é um assunto que vocês devem prestar atenção. Então, o desligamento pode ocorrer por recurso de prazo, são esses que estão aqui, 36 meses para o mestrado, 72 para o doutorado, ou por rendimento. Se no primeiro período você tiver porcento inferior, média inferior, CR inferior a 2, vai ser desligado. No primeiro trimestre. Presta atenção, isso está muito claro no regimento, vocês devem prestar atenção a isso. Também se ele tiver 2 trimestres consecutivos com CR inferior a 3, também será desligado. E, além de não cumprir os outros prazos que já foram estabelecidos lá anteriormente. Há aqui questões de ordem ética que eu acho que nós nunca tivemos nenhum caso disso, não. Bom, uma recomendação importante é que todo aluno deve ter um orientador. Assim que ele chega, se ele já tiver um orientador, possível orientador, ótimo, senão ele vai ter como orientador um orientador acadêmico, que pode ser alguém